Nós somos a equipe aqui e vamos falar sobre a criação do esporte futebol. Estamos aqui primeiro com o meu amigo João, que vai falar um pouco sobre a história do futebol. O futebol é o esporte mais popular do mundo. Praticado em centenas de países, este esporte desperta tanto interesse em função de sua forma de disputa atraente. Embora não se tenha muita certeza sobre os primórdios do futebol, historiadores descobriram vestígios dos jogos de bola em várias culturas antigas. Esses jogos de bola ainda não eram futebol, pois não havia definição de regras como há hoje. Porém, demonstra o interesse do homem por esse tipo de esporte desde os tempos antigos. O futebol tornou-se tão popular graças ao seu jeito simples de jogar. Basta uma bola, equipes, jogadores e estráveis, para que, em qualquer espaço, crianças e adultos possam se divertir. Dessas origens que são ainda discutidas, uma das possíveis é no Antigo Egito, na China Antiga, por volta de 3 mil anos antes de Cristo, onde os militares praticavam um jogo que na verdade era um treino militar. Após as guerras, formavam as equipes para chutar a cabeça dos soldados inimigos. Com o tempo, as cabeças dos inimigos foram sendo substituídas por bolas de couro, revestidas com cabelo. Formavam-se duas equipes com 8 jogadores, e o objetivo era passar a bola de pé em pé sem deixar cair no chão, levando-a para dentro de duas estacas fincadas no campo. Essas estacas eram ligadas por um fio de cera. Após isso, o futebol passou por toda Roma e Grécia até chegar nas Olimpíadas. Pesquisadores concluíram que o Gioco de Calcio saiu da Itália e chegou à Inglaterra por volta do século XVII. Na Inglaterra, o jogo ganhou regras diferentes e foi organizado e sistematizado. O campo deveria medir 120 por 180 metros e nas duas pontas seriam instalados dois arcos retangulares chamados de gol. A bola era feita de couro e enchida com ar. Com regras claras e objetivas, o futebol começou a ser praticado por estudantes e filhos da nobreza inglesa. Aos poucos, foi se popularizando. No ano de 1848, numa conferência de Cambridge, estabeleceu-se um único código de regras para futebol. No ano de 1871, foi criada a figura do guarda-redes, que era o goleiro, que seria o único que poderia colocar as mãos na bola e deveria ficar próximo ao gol para evitar a entrada da bola. O primeiro jogo de futebol no Brasil foi realizado entre funcionários de empresas inglesas que atuavam em São Paulo. Os funcionários também eram de origem inglesa. O esporte então se tornou o principal esporte brasileiro e comumente é conhecido mundialmente como o esporte do Brasil. O Brasil talvez é um dos melhores, se não o melhor time de futebol, e a Copa do Mundo desse ano irá acontecer aqui no Brasil.